O, o, de manhãzinha estava preparado o Gilmar Mendes com uma decisão, é, em resumo, tocando, criando uma nova interpretação sobre como administrar o orçamento, porque ele é até ter uma hermenêutica agora. Né? Ele praticamente constitucionalizou um gasto que não é constitucional, né? um programa assistencial que era temporário, é, renomeou o Bolsa Família, e aí ele falou: não, isso aqui está fora do teto, porque isto é ligado a um direito constitucional que não pode ser alvo de um teto. Ou seja, ele. Fez o embromation dele e ao mesmo tempo o Lewandowski, que vamos lembrar, na quinta-feira tinha pedido vistas do processo do orçamento secreto. Tão logo o Gilmar dá o um despacho dele, beneficiando o PT, uh, com, com, basicamente tornando o principal gasto da PEC fura-teto uh, válido, o PT já está né, tá com as portas abertas para isso, acabou com o orçamento secreto, deixando o Lira na negociação de calça curta. Eu sei que, pô, a gente tinha que falar de Copa do Mundo, mas infelizmente, essa é a desgraça que nos resta. É, e aí eu vou jogar essa é. bola para vocês, porque é o seguinte, uh, Lira humilhado, nesse ponto, ele eu queria saber assim, os det... o que vocês acham, quais foram os detalhes desse jogo, porque pro PT já ter feito o uso da... dessa carta, ou seja, o... tá desnudado aqui o tipo de parceria política montado junto com a STF, a meu ver, vocês podem discordar, para ajudar o PT a ter uma... Uma entrada segura nesse novo governo uh, para o PT ter precisado fa usar, fazer esse recurso, deixar ele tão exposto tão rapidamente, é porque o Lira deve ter dificultado bastante as negociações. Uh, e aí eu começo o programa com isso. Como vocês veem esse xadrez? Quem quer começar? Eu, eu começo, Renan. O, claramente o Lula ele sacou o super trunfo. O jogo nem começou. E ele já deu a cartada STF ali com o apoio do Jumar num cenário onde ele é, inicialmente nomeará dois ministros do, do Supremo, é, com a possibilidade do Barroso antecipar sua aposentadoria, o que faz todo sentido porque o Barroso é, já tinha um escritório de advocacia que ganhava muito dinheiro. Então ele sai agora com todo esse prestígio e relacionamento que ele criou no Supremo. Num governo petista, vai permitir a ele que ganhe muito mais dinheiro, então acho que essa, essa não é uma conversa louca, acho que faz todo sentido. E tem todas as nomeações do STJ, fora, obviamente, outras nomeações de cargos de, no Executivo, Ministério da Justiça, chefe disso, chefe daquilo e tal, que isso tudo interessa no xadrez do Judiciário. Então há claramente um, uma corte sendo feita ao Lula, que é um velho conhecido do Judiciário por. Não só pelo fato de ter sido presidente da República por dois mandatos e ter conseguido eleger e reeleger a sua sucessora, mas também por ter é, tido seus processos ali tramitando, e o Mora vai preso, depois o mesmo tribunal solta, enfim. É, então, ali claramente essa corte. A corte que foi feita também ao é Bolsonaro, a gente precisa lembrar disso. As decisões que protegeram o Flávio na investigação da rachadinha. A postura do Noronha, do ministro Noronha, do STJ, que foram coisas assim, aberrações para fazer um agrado ao Bolsonaro, tudo visava indicação ao STF, indicação de aliados ao STJ, enfim, o jogo é esse. Então, é o Judiciário jogando o jogo que sempre jogou. E aí a gente tem o aspecto, ainda do ponto de vista do Judiciário, do Lewandowski. Ricardo Lewandowski esteve com o Rodrigo Pacheco no Senado há, sei lá, três dias. Viu ali a proposta do Senado para é, legalizar o orçamento secreto, deu uma entrevista coletiva. Aí eu, ali eu já achei um absurdo, porque era um representante. Uma pausa no vídeo para falar do Clube MBL. Pois é, o Clube MBL é o grande instrumento que permite que você participe conosco da forma como a gente pensa e raciocina política. Você gosta dos meus vídeos, você gosta das lives do MBL News, você gosta do trabalho do Kim? Pois é. Hein? O Clube MBL é o lugar onde você vai ver onde a gente raciocina, onde a gente investiga, onde a gente obtém informações de bastidores. Você vai ter acesso a bastidores, você vai ter acesso a informações de Brasília, a relatórios especiais, a vídeos mais aprofundados, melhores do que o que eu faço aqui, lá dentro do clube. É uma rede Telegram e é uma plataforma especial montada para você. Isso aí vai custar apenas um real por dia. Eu tô falando sério, um real por dia. Para você ter acesso a informações de altíssima qualidade e, além de tudo, você vai ajudar a bancar não apenas o MBL, mas o grande projeto do MBL esse ano, que é a formação do nosso partido. Vem fazer parte do Clube MBL. Além de você não se arrepender, você vai se enriquecer bastante. Aguardo você lá. Do Supremo, um juiz numa causa, dando uma entrevista coletiva ao lado daquele que estava sendo julgado, porque. O Pacheco representa o Senado, o Congresso. E aí eles falam naquela entrevista de uma visita institucional, ou seja, a corte julgadora e o julgado estavam ali batendo papo, tomando um cafezinho, como se fosse a coisa mais normal do mundo, como qualquer brasileiro consiga fazer isso em qualquer circunstância de processos judiciais. E aí ele sai de lá dizendo, não, o Congresso demonstra que está disposto a, a atender todas as necessidades para regularizar o orçamento está dando todos os sinais de que o, aquele julgamento Supremo, então, é, seria, enfim, suspenso, perderia o seu efeito, que a lei seria mudado. E aí passam três dias, o Lewandowski vai e dá uma no peito do Congresso e declara que é tudo o que passou, o que foi a prova que é tudo inconstitucional. Então, assim, o o STF mostrando as suas garras é, num patamar muito além do que deveria. Essa decisão do Gilmar Mente, para mim, é uma coisa assim: se você olhar a Constituição brasileira, né, é, todos somos iguais perante a lei. Isso serve para tudo. Então, eu pago o ICMS na minha operação de sei lá o quê. Bom, se. Você reduziu o ICMS da gasolina, tem que reduzir para o meu setor também, porque somos iguais perante a lei, aí você cai tudo. Ah, todo brasileiro tem direito à segurança e saúde. Então, eu não preciso pagar mais o meu seguro-saúde, a minha Unimed lá, Sul-América, porque a justiça tem que garantir que eu entre no Einstein e seja atendido no Sírio Libanês, porque somos todos iguais. Por que, que o. A família Safra vai ser atendida no Einstein e eu não. Entendeu? Então, assim vira uma coisa que não há absolutamente nenhum limite estabelecido. E aí, quando a gente olha para o Congresso, é... Porra, o Lira hoje ele não tem mais toda aquela força que ele estava vendendo, tanto para aprovar a PEC de... De... do furateto. Porque ela não precisa mais ser aprovada, quanto em relação ao orçamento secreto, que era o poder dele de distribuir grana é, quase infinita para os parlamentares. A relação hoje do Lira com os seus pares fica sendo só a relação do corporativismo. Ele provavelmente vai ter um apoio agora, porque é, o Congresso, à medida que o Congresso se sentir atacado pelo judiciário, é. é, é a tendência, eu vejo, que é o Lira se fortalecer com o apoio dos seus pais, ele chamou a reunião de líderes e tal. Mas o que a gente viveu hoje no Brasil é um negócio, que é uma aberração, é uma coisa que não adianta a gente votar. A gente gastar bilhões de reais numa eleição, sendo que a gente escolhe aqueles que vão escolher os 11 ministros que mandam na porra toda. Aí realmente fica muito difícil você conviver nesse tipo de democracia que nós não assinamos essa né, esse, esse jogo. Ela né? é lá, Bisota. Eu adoro uma música do Engenheiro Havaí Beraldo, ela começa assim, Somos iguais, somos iguais, mas uns mais iguais que outros, somos iguais, somos iguais. Hoje isso ficou desnudado. Eu acho que nós precisamos no processo educativo do povo brasileiro é uma visão um pouco esquerdista que eu vou explanar aqui nós precisamos fazer política pela educação uma educação democrática as pessoas precisam entender para começar de conversa o que é o judiciário brasileiro o judiciário brasileiro não só o brasileiro também não, sem síndrome de viralada aqui o judiciário é uma instância política e politicamente deve ser operado nos Estados Unidos de maneira maravilhosa Juízes são eleitos. Todos. Promotor é eleito nos Estados Unidos. Promotor tem que passar por um processo eleitoral. Porque, no final das contas, ele vai dar conta para o povo das atitudes dele. Coisa que nós não fazemos no Brasil. Nós criamos... É uma merda que vem desde lá do Império. na mantemos essa, essa desgraça de um estamento burocrático intocável. Supremo está nisso. Eu vou falar do Xandão aqui agora, e daqui a pouco eu posso ser preso, censurado, sei lá. Eu Não vou falar do Xandão. Até acho bonito aquela careca dele, que fica registrado, por causa de, de haver algum processo. Viraram intocáveis. Eu não posso falar dele. Eu não posso discutir decisão judiciária. Vai aparecer um monte de baba-ovo, já que o Renan abriu a temporada de vamos fazer de conta que não precisa respeitar, não falar palavrão um bando de baba-ovo de, de decisão judicial. O Gilmar fez um movimento hoje. Não sei se é o super trunfo. Acho que vocês estão sendo um pouco precipitados na leitura. Eu vi o ato inaugural de um novo regime. Um regime que se pensa como a união entre o executivo e o judiciário. Cada vez que o Lula tiver dificuldade com o legislativo, ele chama o judiciário. Hoje foi uma decisão sobre inconstitucionalidade, Amanhã, Beraldo, não vai ser sobre incondicionalidade. Vai ser o líder, sei lá, o Eduardo Bisotto, deputado federal, que é um chato, que tá lá na, na tribuna todo dia. Kim Kataguiri, Renan, que tá na tribuna todo dia enchendo o saco. Arruma uma investigação criminal contra ele. Qualquer coisa aleatória. Mete o PGR qualquer... junto. Isso. O, te, não, teve uma cena ridícula hoje que foi o PGR explicando por que, que ele foi a favor do orçamento secreto no início do julgamento e hoje ele é contra. Cognição incompleta. Eu salvei esse termo porque ele, ele tem que ser usado pro resto da vida. Quando eu mudar de ideia, eu digo, não. Eu torcia para o Brasil, mas eu tinha uma cognição incompleta. Daí saiu aquele jogo. Agora eu não torço mais. Tá? Eu vi aquele fiasco que o Brasil fez, era cognição incompleta. Na verdade, eu estava tor torcendo para a Argentina desde o início. Mas por uma, por uma cognição incompleta foi o que o Aras fez hoje. O Aras validou o PGR do Bolsonaro. Os minions que encheram sabe, Ei, vocês deviam apoiar o Bolsonaro, nada disso aconteceria. O PGR de vocês, seus bostas, foi lá dizer que era uma questão de cogni cognição incompleta. E que ele concorda com o Gilmar. Eles deram a primeira cartada hoje. O fato é, o Brasil virou uma guerra de todos contra todos. Quem pode mais, chora menos. Eu retuitei um tweet do Renan hoje à tarde, defendendo o Constitu Constituinte já. Que o Brasil tá podre. O Brasil está absolutamente podre. Quem acha que dá para suturar a, a, a punção, quem acha que dá para suturar esse câncer explodindo para fora, está louco. E aí um monte de gente veio, Beraldo, e dizia assim, não, bisoto, está louco, vai virar constituinte do Chile. Não, porque o PSOL, porque não sei quem. Eu estou na política porque eu acho que dá para mudar a correlação de forças. Eu faço política que eu acho que dá para convencer as pessoas que esse caos que nós viramos não é ideal para ninguém, não serve para ninguém. Chegou um momento que nós te... alguém vai ter que riscar o chão, alguém, não sei quem, não sei como, vai ter que pegar uma faca, ter coragem, riscar o chão e dizer deu, deu. O que o Supremo fez hoje é só um retrato da república apodrecida que o Brasil virou. E vai ser daí para pior daqui para frente. O Randolph governa o Brasil faz uns seis anos sem ter com meia dúzia de votos, com menos voto que o vereador de Floripa. O Randolph governa o Brasil com menos voto que o vereador de Floripa. Eu nem tô mencionando São Paulo, Renan. Seria isso ridículo. é muito bizarro. O Randolph toca uma ação lá, uma DI aleatória e diz: não, está errado. E o Brasil segue o Randolph. É, isso é verdade. É Como, como eu disse o Felipe Hermes, é, a rede de sustentabilidade, lá nas últimas eleições, ela fez votação suficiente para eleger dois deputados federais, portanto ela conta agora com 13 parlamentares, dois no Congresso e 11 no STF. Né? que é isso? Né? É, é impressionante. A, a rede, o PSOL, às vezes o PSB, os caras uh, legislam via Suprema Corte. Vai ser até combinado. É, o PSB, Renan, de gente que só utiliza o partido como Tabata Amaral, a Tabata é uma parlamentar da rede. Sim. Ela está no PSB porque o namorado dela mandou. Ela está no PSB porque ali é dá mais voto, mais influência, Sim. mais estrutura. Ela é uma parlamentar da rede.